A flexão é um exercício da calistenia muito conhecido. Tudo que você precisa é do seu corpo, do chão e gravidade. Você literalmente pode fazer a flexão em qualquer lugar. E por isso é um exercício muito usado no mundo inteiro. Para ativar músculos diferentes, você pode fazer a flexão com as mãos juntas, separadas, você pode fazer inclinado ou até declinado. Dá pra fazer a flexão até pra bater palma. Parabéns pra você. Vai, vai nessa. Você pode fazer a flexão bem devagar ou bem rápido. E por isso, um dia desses eu tava pensando, quão rápido eu consigo fazer flexões? Eu descobri que o recorde mundial de flexões em 30 segundos é somente 62 flexões em 30 segundos. Eu não sei como isso é possível, mas eu fiquei bem curioso para saber quantas eu consigo fazer. Então nesse vídeo eu vou testar o meu recorde de flexões em 30 segundos. Mas antes da gente começar, vamos fazer um pré-treino caseiro. Primeiro, bota aquele gelinho para refrescar. Creatina reduz a fatiga muscular, melhora a performance durante os treinos. Bicarbonato de sódio também melhora a performance e dá aquele pump. Cafeína do chá verde para melhorar a disposição e performance para o treino. Eu gosto de botar uma cápsula de vitamina C para o gosto, mas também tem carboidrato simples que é bom antes do treino. Muito bom, recomendo que vocês façam aí em casa. Agora vamos ver quantas flexões eu consigo fazer em 30 segundos. Mas para valer as regras, a gente vai precisar de papel higiênico. Para cada repetição contar, eu tenho que descer, tocar o meu peito no papel higiênico e fazer a flexão. Chegou a hora de testar o recorde de flexões em 30 segundos. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Meu recorde foi 31 flexões em 30 segundos. Faça esse desafio aí em casa e comente a sua idade e quantas você conseguiu. Tá maluco? Depois dessas duas séries aí, tô com as tetas gigantes já. Já que isso é um desafio, eu quero ver os caras foda tentar. Então eu tô desafiando o youtuber Zack a tentar fazer esse desafio. Se ele aceitar, vamos ver quantas ele consegue fazer. Eu acho que ele vai conseguir bater meu recorde, obviamente. Mas vamos ver quantos ele consegue. Esse desafio aí foi só aquecimento. Agora eu vou fazer meu treino completo de caixa, ombro e tríceps. Comecei com o exercício principal do treino de peito, que é o supino reto. Como ele é um exercício composto, eu gosto de fazer ele primeiro para ter mais chance de fazer a progressão de carga. Então eu fiz 3 séries de 4 a 6 repetições. Agora pra ficar com aquele peito mais quadrado, crescer aquela parte superior clavicular do peito, eu faço supino inclinado 3 séries de 6 a 10 repetições. Terceiro exercício, desenvolvimento militar, 3 séries de 8 a 12 repetições. Agora focado para hipertrofiar os ombritos. Agora para finalizar, vamos logo no superset. Elevação lateral, 3 séries, 10 a 15 repetições. Isso aí vai te deixar com os ombros largos, parceiro.
Agora vai direto pro tríceps, 3 séries de 8 a 12 repetições. Usa sua mente, foca na contração do músculo e vai fazendo. Pega o pão. Manos, eu como essa refeição pré ou pós-treino praticamente todos os dias. É muito saudável e é muito, muito fácil de fazer. Com um whey bom, fica bom demais também. É, mano, é um gosto bom e é bom pra você, então eu recomendo que vocês façam em casa, hein? Pós-treino de todo dia. Muito, muito obrigado se você assistiu esse vídeo até aqui. Aproveita e deixa o like e se inscreve no canal pra gente ir botando o shape juntos. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima.